Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo um pouco diferente. Não vou estar descendo trilha, não vou estar fazendo nenhuma descida de downhill ou relacionada a enduro, mas sim eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho da personagem mais importante do canal, que é a Comensal Clash Signature Series 2020. É uma máquina de enduro aro 27.5 e é top demais. Eu vou estar falando todas as peças dela para vocês. Vamos lá então, vamos começar os componentes que ela vem equipada. Essa bike ela está totalmente original, não tem nada fora do padrão dela, a não ser o Bash Guard, que é protetor da coroa dela. Eu vou estar mostrando aqui. Vamos começar o bike check aqui então da Comensal Clash Signature Series 2020. Para quem não conhece a Comensal, é uma bike muito boa e ela vem se destacando, essa marca vem se destacando aí na elite do downhill, com a Mauri Pierron e a sua equipe. É, então, dispensa comentários essa bike aqui. Ela é composta com o guidão da Alpha Bright Components, que é da própria Comensal. Ah, acredito que eles fizeram para baratear custo, mas não tenho nada contra ele. Freio Shimano XT, frente e atrás. E o demais desse XT são as manoplinhas dele, que são pequenininhos. Demais como sente na mão. Vou descer aqui para os freios. O freio é um Shimano XT Double Pot, né? 4 pistões. Um rotor iStack de 203 milímetros, tanto na frente quanto atrás, que é a mesma coisa. Um XT e um rotor Shimano iStack 203 milímetros. Vamos lá para a parte da suspensão dela. A suspensão dela é uma Fox Float Kashima Factory 36, 180 milímetros de percurso. Então ela encara qualquer coisa essa bike aqui. Ele já é o Grip 2. Então, a alta e a baixa compressão dela, os dois têm a possibilidade de fazer as regulares. São várias regulares. Tem High Speed Rebound e Low Speed Rebound, que é só tirar. Só tirar isso aqui. E aqui tá Low Speed Rebound e High Speed Rebound, tudo marcado aqui. Também uma tonelada de ajuste. É muito difícil de fazer o ajuste, mas quando acerta, é perfeito. Os comentários são espetaculares de todos os pilotos de mountain bike. A suspensão traseira dela é uma suspensão Fox Float X2, com regulagem tanto para o rebound dela. Ela tem duas regulagens, o High Speed e o Low Speed Rebound, que isso é formidável. E ela também tem pro compressão dela, ela tem High Speed e Low Speed Compression. Então tem uma tonelada de ajustes aqui para essa suspensão. Mostrando o outro lado da suspensão Fox Float X2. O quadro dela é um quadro de alumínio, como vocês podem ver aqui, tem solda, né? O engraçado, ó, que ela tem um buraco aqui com uma espuma, é bem legal isso aqui. Os pneus dela são aro 27.5, que essa é uma outra linha da Comensal, porque a bike dele própria de enduro, da Comensal, da linha de enduro, é a Meta. E essa Comensal ela foi mais desenvolvida também para o enduro, que ela não deixa de ser uma bike de enduro, mas para quem gosta mais de bike park, é uma bike mais ágil por ser 27.5 e não 29. Os pneus dela são tudo Max. Eu tô com o pneu traseiro. O pneu traseiro dela é um Max Agressor 27.5, 2.50, é um pneu bem grosso. Ela já está com tubeless na composição dela, que eu coloquei tubeless. Não vem original, mas eu coloquei. Ela vem, já veio já com esse biquinho da E13, essa válvula da E13. Vamos lá para outra parte da bike, que é o pneu dianteiro. É um AC Guide 27.5, 2.50. E os aros dela são E13, tanto os cubos dela, que são da E13 também. É um LG Enduro.
Aqui eu coloquei esse paralaminha aqui, esse para-barro, um paralaminha da Fox. Aqui é um próprio fender, né? Um paralama dianteiro, que é próprio da suspensão, que ele já vem com os parafusinhos. O pé de vela dela é um Truvative Ascendant. Ela tá com baixo guard, que nós chamamos de baixo guard, que é o protetor de coroa. Os pedais dela são os pedais Ascent. Ela vem já de fábrica com o rear derailleur X01. O trocador dela é um SRAM GX, aqui 12 velocidades. A alavanca dela para o dropper, para o canote retrátil, é da Race Face. O canote retrátil é um Kashima Factory Coating, é um Fox Transfer, muito bom, desliza, nunca teve problema, já vai fazer quase um ano que eu tô com essa bike. Então é isso, pessoal, finalizei mais um vídeo aqui, fazendo o bike check da minha Comensal Clash. É a bike que eu ando, é uma bike espetacular, já mencionei. E finalizando aqui o vídeo, vamos deixar aquela visão ali do cavalo branco, que é símbolo aqui da região de Wilshire, aonde eu moro aqui, do estado de Wilshire. Ó, então se gostaram do vídeo, dê um joinha aí para contribuir com o canal. Mande para todos os amigos que gostam de mountain bike, que gostam de bike de enduro. E se inscreva no canal para futuros vídeos que eu estarei postando. Muito obrigado e até mais.